Oi, gente, bom dia, tudo bem com vocês? Tava sumidinha aqui do YouTube, né, gente? Fiquei alguns dias sem postar, mas já postei um vídeo aí novo pra vocês. E hoje já é outro dia, né? Deixei de postar, gente, porque o armazenamento do meu celular tá dando memória cheia. Meu cartão, ele é de 128 GB e eu não sei por que que tá assim, não. Aliás, o meu cartão não, a memória do meu celular é de 128 GB e eu tenho um cartão de memória de 32 GB. Vocês acreditam que tá cheio? Tem um negócio lá no armazenamento que eu olhei que tá outros 95, não sei o que lá GB usado. Então eu vou procurar aqui no YouTube para me saber como é que eu apago aquilo ali, porque não tem lógica. Eu já apaguei tudo, gente, vídeo, foto, tudo que vocês podem imaginar. Os vídeos que estava gravado aqui da minha rotina de casa, eu apaguei tudo para poder ver o que que eu fazia, mas até agora não liberou 8 GB, gente. Mas por isso que eu tô gravando aqui para vocês. Vou tomar um cafezinho, que não é café, é leite com cappuccino e tapioquinha. Ó a fotinha da capa. Nem sabe se vai, né, gente, essa capa. Mas, opa, é isso, gente. Então, eu postei um vídeo para vocês, né, da compra que eu fiz. Depois eu vou estar gravando um outro vídeo aqui para vocês. E aí, hoje, a casa. Ontem eu limpei casa, não lavei roupa. Hoje já é terça-feira, eu não lavei roupa. Tô deixando para lavar amanhã. Acho que eu vou lavar amanhã, gente, porque aí eu lavo quarta, quinta e sexta, né? E a casa tá arrumadinha, a cozinha tá daquele jeito, né? Porque ontem eu tentei manter a cozinha limpa. Porém, hoje cedo o Bruno levanta pra poder ir trabalhar e faz marmita. E as panelas fica tudo. Opa, estou soluçando. Fica tudo sujo, gente. Tá começando a fazer frio, ó. Tô de blusa de frio. Aqui tá começando a amanhecer frio. Já são, eu acho que já é quase 8 horas, gente. 10 para 7. Eu fui lá deixar o Bernardo, mas o Bruno, passei na oficina, deixei ele lá. E agora eu vim pra casa. Agora eu vou tomar meu cafezinho. Separei alguns panos ali, eu quero tá fazendo. E eu vou produzir eles até acabar. Mas hoje também eu quero ver se eu consigo pintar minhas unhas, porque eu preciso gravar videoaula lá pro outro canal, Simone Silva Crochê, né? E eu preciso tá com a unha arrumadinha. Então, vou mostrar agora pra vocês a meta do dia de hoje, tá? Então, gente, já são 9h30 da manhã, ó, por aqui está organizado, vasilhas limpas, mesa organizada, né, tem um alicatinho ali, e aqui está a minha mesinha para minha produção começar a trabalhar agora. Já fiz as unhas, né, lavei as vasilhas e pintei a unha. Então, aqui, gente, o que que eu separei ontem, né, ontem eu consegui, ó, fazer mais dois paninhos de prato para minha cliente, ó, que vai pegar comigo domingo na feira, né? Eu tinha mostrado aqueles outros ali, ó, pra vocês. E aí, ontem mesmo eu consegui fazer esses dois panos. Daí, eu separei esses panos aqui, né? Pra eu tá fazendo hoje. Ó, tem bastante pano. Bem bonito, com estampas bem bonitas. Meu sonho, né? Fazer todos esses aqui hoje. Mas, vocês sabem como é a minha realidade aqui, né? Então, aqui eu tenho dois, três, ó, quatro, vou contar aqui. Aqui, pessoal, acabei de contar, tem 17 panos de pratos, né? E aqui, ó, eu separei algumas linhas, né? Esses rosas aqui, ó, esse rosa, eu queria estar já usando aqui em um pano desse aqui, ó, que eu quero estar fazendo, mas depois eu pensei, não quero fazer só um. Quero fazer aqueles ali para levar domingo na feira, mas também queria fazer pelo menos uns 5 desse aqui, né? Como o barradinho vai ser maior, então eu vou demorar mais para fazer. Então eu vou guardar essas linhas rosa aqui, que eu não vou estar usando agora, e vou estar usando essas outras aqui, que eu quero fazer esses aqui. E eu ainda tenho um tapete para fazer, gente. Então assim que eu terminar esses panos aqui, eu já quero estar pegando aí nesse tapete para levar domingo na feira. Que a cliente viu um tapete cinza com aquele tom de verde ali, ó. E o cinza. Aí ela perguntou: ah, Simone, você já vendeu? Já tinha vendido. Ela falou assim: nossa, não tem outro? Eu falei assim: domingo eu vou trazer. Aí ela: não, então domingo eu venho aqui e pego. Então domingo já tem tapetes e panos de prato para entregar, né?
Então, vou ver o que que eu consigo fazer aqui ainda hoje e logo antes do almoço, né? Daí eu volto para mostrar para vocês, viu? Então, se você já gosta desse tipo de vídeo, não esquece de deixar o joinha aí, tá, pessoal? Oi, gente, tudo bem com vocês? Gente, olha a cara de sono da pessoa, né? Acordei 4 horas da manhã hoje, num frio danado. Fui lá deixar o Bruno, voltei, não dormi mais. Só que eu voltei, na hora que eu sentei aqui no meu sofazinho pra fazer meu crochê, ele ligou pra mim levar um documento lá pra ele, e aí eu tive que voltar lá. Então, quando eu cheguei aqui já era 5 e alguma coisa, nem lembro mais, que a gente levantou, arrumou a marmita pra ele arrumou, né, a marmita, ele que arruma, nós foi, daí eu voltei, quando eu cheguei aqui, é o quê? Quase meia hora pra ir lá e voltar, 20 minutos pra ir lá e pra voltar. Então, eu já cheguei aqui mais de 5 horas, daí eu sentei, comecei a fazer esse caseado aqui, aí não deu tempo, né, porque aí logo o Bernardo acordou. E ele ainda ficou deitadinho lá na cama, porque tá frio, né, gente? Aí, acho que ele ficou com preguicinha de levantar e eu ainda consegui fazer quase todo o caseado desse paninho aqui. Então, gente, ontem, eu não lembro mais quais foram os panos que eu fiz ontem, porque eu misturei aqui, né? Então, esses dois aqui, ó, já estavam prontos, que eu me lembro. Então, eu fiz esses aqui, ó, que eu fiz, eu lembro de ter feito 6, ó, fiz esses 6, né? Se não foi esses 6, foi aqueles ali, ó. Então, ontem eu consegui fazer 6 panos durante o dia inteiro, né? Fiz 6 panos. E hoje, eu já fiz 4. 4 paninhos. Só que ontem, né, gente, eu tava aí na saga desse celular pra acabar com essa, pra limpar essa memória, mas não consegui. Ainda tá com 117% usado, 117 GB usado. Meu cartão, meu celular tem 128 GB de memória. Eu preciso de ter um celular com memória grande por causa dos vídeos, né? Eu gravo vídeo tanto aqui pra esse canal, quanto lá pro canal Simone Silva Crochê. E lá pro Simone Silva Crochê, os vídeos são maiores, porém, porque é de passo a passo, né, o ensino. Eu até gravei uma videoaula de sainha, e foi o quê? Mais de 40 minutos de videoaula. Videoaula, assim, já editado, fora, quando não edita, né, porque aí vai mais minutos. Então, agora já tá na hora de eu parar. Eu vou estar parando aqui, vou estar enchendo aquele tanquinho. Eu ia gravar videoaula hoje, porém o celular não me ajuda, gente. Não me ajuda e não vai ter jeito de eu gravar videoaula nem hoje e praticamente nem amanhã. Como eu tava editando aqui uns vídeos e eu tenho 2 videoaulas de sainha, então eu vou aproveitar para estar produzindo. Eu acho que eu vou parar com a produção de barradinhos por hoje. E vou ver se eu consigo fazer um parzinho de tapete ou um tapete, né? E aí, amanhã, eu volto a produzir mais barradinhos. Porque esses aqui eu já separei para cliente, para tá levando. E aqui, ó, eu tenho, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Eu tenho 12 panos de prato, gente. 12 panos de prato. Então, já tá bom, né, por enquanto. Então, eu vou deixar eles aqui no cantinho e vou pegar na minha produção de um tapete, que a menina também queria um. E aí, eu vou ver se eu consigo fazer. Olha que cor linda, gente. Eu nem queria estar fazendo esse tapete com esse barbante aqui. Mas eu não posso perder venda, né, gente? Não posso mesmo. É baratinho o tapete, mas é venda, né? Então, assim, é eu terminar e ligar para ela. Ó, tá pronto. Pode vir buscar, dinheiro na mão. Então, vou fazer aqui. E aí, depois que eu fizer esse tapete aqui, eu tiver vendido alguns panos de prato, aí eu vou repor os panos de prato que eu vendi. Se não, eu vou continuar com a produção de tapetes, né? Porque eu tô precisando de tapetes, eu não tenho. Eu vendi aquele verde, eu só tenho uma sala só. Tá difícil de vender, gente. Mas a gente não pode desistir, né? Igual eu falei, né? Tô fazendo as técnicas aí, na hora que vender vai ser de uma vez aí. Tem que ter peças produzidas. Então, vamos lá. Vou virar a câmera aqui e vou mostrar pra vocês. Olha a baguncinha aí, gente. Como que está?
A luz está ligada. Ou derrubei a água da fende, olha. E eu tô de meia, gente, ó. Que tá um frio. Bernardinho brincou aqui ontem. Bernardinho tá dormindo cedo. Ainda tem um paninho aqui, ó. Separado com a linha. Tô achando que eu já vou fazer ele antes de fazer. Mas eu acho que eu não vou fazer, gente. Eu vou guardar essas linhas e vou produzir o tapete. Porque dinheiro é sempre bom, né? A máquina tá cheia de roupa. Olha lá. Eu vou estar batendo essas. Vou estar enchendo, né? O tanquinho para estar já batendo ali enquanto eu faço almoço. Aqui tá até mais ou menos, ó. Não tá até tão bagunçado. Tem as vasilhinhas ali do café da manhã. E aqui um restinho da sobrinha da janta de ontem, que eu vou estar arrumando também. E o sol, tá sol. Olha quem tá aqui esquentando de sol. Você tá esquentando de sol, filho. Ixi, meu Deus, nem acredito que ela tá deixando fazer carinho. Ah, não. Que folga. Você tá deixando fazer carinho em você, tá, princesa? Só não desce a mão pro meu corpo, ó. Ai, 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 muito engraçado. O sol tá quente, ó. Tá regalado. Mas está muito frio. E eu olho aqui, ó. Tem roupa, bastante roupa para lavar. Então, bora bater roupa. Separei aqui as duas cores que eu vou estar usando, gente. A mulher queria o mesmo tom, né? Só que como eu vou vender de promoção, eu não sei se... Eu acho que eu não vou fazer com esse aqui, não. Esse cinza aqui tá muito claro. Acho que eu vou ter que fazer com o outro mesmo, olha. Parecendo que tá sujo. É um cinza feio. Vou deixar ele para estar usando em outra produção. Vou ter que pegar o cinza que eu coloquei lá atrás, ó. Gente, olha só, meu estoque tem bastante coisa, muita, muita coisa, graças a Deus. Tava olhando aqui porque tinha umas linhas de polipropileno ali, e como elas é menores, na hora que eu vou pegar, elas fica caindo. Então, eu subi uns cones de barbante que tava aqui novo, ó, fechado, né, lá para cima. E subi os que tava aberto aqui pra cima, depois eu queria estar usando. Ai, gente, como eu queria ser mais produtiva, né? Mas eu tô trabalhando em cima disso daí. A gente também não pode atropelar, né? Porque senão acaba que vem o cansaço e aí não dá certo, né, gente? Aqui eu tenho bastante, ó, fios de polipropileno, muito mesmo. Aqui eu tenho os cones fechados. Ainda tem os que eu comprei, né? Nessa última compra. Que vocês vão estar vendo o vídeo aí depois. Vocês vão estar vendo os vídeos de algumas linhas. Eu já até abri um, que foi esse aqui. Eu já abri. E eu amei essa cor. Muito linda. E, gente, por enquanto eu acho que. Posso nem falar isso, né, gente? Porque eu falo e logo depois eu tô aqui chegando com comprinhas. Porque a coisa mais boa que tem é comprar. É coisas pra gente trabalhar. Meu estoque tá cheio e eu preciso agora produzir e vender. Ó, mas ficou bem bonito assim, né? Aqui, ó. Eu quero ver, gente, depois se eu vou lá na marcenaria e peço pra fazer uma tábua. Porque aqui tem o lugar de colocar a tábua. Ó, tem um lugar, mas quando o marceneiro me entregou, ele não levou a tábua e sumiu, desapareceu. Deve ser uns 30, R$ 35, né, uma tábua dessa.
E aí, eu vou estar tirando essas pérolas daqui, ó. Vou estar dando elas para minha mãe, porque eu não tô usando. Vou deixar só aquela lá com a lilás de pérolas que eu uso. As que eu não tiver usando, tipo essas caixinhas aqui, eu vou tirar elas daqui, porque elas estão acumulando espaço sem necessidade. Eu vou tirar e vou dar para minha mãe. E ela tá até viajando, então não vai ser possível agora, né? Mas olha, gente, eu não preciso comprar material tão cedo, né? Tão cedo, porque eu não tenho nem espaço para estar colocando. Ó, a menina, mandei mensagem perguntando se a mulher tinha esquecido dos panos dela. Ela disse que só vai poder vir dia 5 buscar. Então, tá ali guardadinho, dia 5 ela vem. As minhas produções de pronta entrega tá aqui, né? Aqui os paninhos de prato. Ali eu coloquei os da mulher da feira e os panos de boneca. Então, quer dizer que se eu te colocar uma prateleira aqui, vai me sobrar uma prateleira, né? E aí, essas duas aqui, ó, não tem como, gente. Eu preciso delas, porque aqui tem as embalagens e aqui tem os cadernos. Apesar que depois esses cadernos aqui eu quero até estar olhando, porque eu posso jogar até fora, né? Que eu acho que já não tem mais serventia, não tem mais uso para eles. E olha só, eu ia fazer almoço, mas ainda não é meio-dia. Já coloquei ali uma roupinha para bater, já separei umas outras aqui. E é isso. Olha ali, gente, eu aguei minha plantinha, vou mostrar. Ai, gata! Passei a fim de. Puxou minha perna. Olha só, eu trouxe essa mudinha aqui lá da roça. Olha que linda que tá. Tem uma branquinha por aqui também, mas eu acho que é branquinha. Não sei, ela tá dando uns bichinhos aqui. Talvez é essa, né? Aqui por enquanto só saiu amarela. Tem três botãozinhos amarelos aqui e essa ainda não abriu. E essas daqui também, ó, as florzinhas já secou, caiu. Aqui tá minha cebolinha, já tô comendo cebolinha. E tá aqui, não aguei esse aqui, ó, que ele gosta de sol, né? Então, vou até colocar aqui no sol. E é isso, gente, agora eu vou ver se eu faço um almoço. Olha aqui, aí eu passo, ó. Ó. Vamos lá. Ê, Fendi. E bora, bora. E hoje não tem coca, né? Tem suco, suco de cupuaçu. Quem gosta, gente, quem conhece suco de cupuaçu? Eu amo suco de cupuaçu, uma delícia. Gente, meu prato hoje tá cheio. Macarrão, couve, purê, carne moída, milho refogado e arroz. Meu Deus, que tanto de comida. Mas tô com fome, hein? Vamos almoçar, gente. Então, pessoal, voltando aqui com vocês para finalizar o vídeo, vou mostrar o que que eu consegui fazer. Olha só. Depois daquela hora, né? Eu consegui ainda fazer essa base de tapete, né? Já tá vendido praticamente. É só fazer entregar. E comecei essa outra aqui, ó. Já tô no verdinho. Já tô no verdinho. Mas já está na hora de dormir. Estou com sono, gente. Com muita dor no ombro, nas costas, sabe? Eu não sei, mas parece que todas as vezes que eu faço panos de prato, eu sinto essas dor. Quando eu faço assim muito, sabe? Aqui não é tanto assim, né? Mas é uma quantidade que ultrapassa o que eu faço. Então, e aí eu sinto essas dores, gente. Não sei por quê. Então, vou dormir, né? Já é 8 horas da noite. Eu vou dormir. Espero que vocês gostem de mais esse vídeo. Deixa o joinha, se inscreve no canal. Compartilha o vídeo também para estar me ajudando aqui no canal. E é isso, gente. Um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau!